continua. E aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala com vocês é JulioGame25. Galera, estamos aqui para poder falar para você que nessa live, né, nesse vídeo aqui, eu vou aprimorar, né, essa arma aqui, ó. A AK-24, beleza? Eu vou jogar por 1 hora praticamente, beleza? Galera, lembrando que lives aqui na Twitch, beleza? Eu vou fazer praticamente todo dia live aqui na Twitch, beleza? E o conteúdo que eu vou fazer aqui da Twitch vai pro YouTube, tá? Então praticamente vai ter lives, vou ver se consigo trazer lives, trazer vídeos, né, no YouTube todos os dias, beleza? E galera, só pra lembrar que pra quem gosta de corujão, né? Eu tô fazendo live de corujão. Corujão, digo, pegar das 10 da noite e até mais ou menos perto das 6 da manhã, beleza? No outro dia. Então, dia de sábado, né? Vou pegar das 10 e vou tentar entre 3 da manhã e 6 da manhã, beleza? Pra poder finalizar. Então, tamo junto, galera. Lembrando que o link do canal na Twitch está aqui na descrição, beleza? E também, às vezes eu vou fazer live na Trovo também, mas, tipo, fixo mesmo vai ser aqui na Twitch, beleza, galera? Então, tamo junto, galera. Fique com Deus e bora jogar. Coisinha, eu faço uns cortezinhos aí. Ah, no vídeo passado eu postei aquele. Eu vou postar aquela outra arma aqui agora. Agora eu tô fazendo essa arma aqui, beleza? Foi mal, galera, por estar gaguejando, mas é porque é a primeira vez que eu tô fazendo isso aqui agora, beleza? E lembrando, galera, cada vídeo aqui vai ter aproximadamente 1 hora, tá? Cada vídeo. É porque vai ser. Eu vou. É cada live, né? Que eu vou fazer mais ou menos, eu vou fazer cortes de 1 hora cada live que eu for fazer aqui na Twitch, beleza? Então é por isso. Então, vou tentar trazer pelo menos todos os dias vídeos aqui no canal, beleza? No YouTube, no caso. Ai, morri. Aqui não tem ninguém pra poder me rever, então. Eu só vou ver se eu consigo mudar minha arma não, minhas miras aqui. Deixa eu ver se já não tem algumas liberadas. Opa, não, aqui ainda não tem não. Eu vou usar essas armas aqui. Deixa eu ver isso aqui. Não tem quase nada liberado ainda. Que bom, porque assim a gente vai fazer bastante conteúdo. Lembrando, galera, se eu conseguir achar uma imagem dessa arma aqui que eu tô usando aqui no jogo, vou fazer miniatura com ela, tá? Então eu vou tentar trazer vídeos aqui no canal todo dia. Tentar. Se eu não conseguir, vai ser de segunda, quarta e sexta. Mas eu vou tentar. Tem um negócio acendendo aqui, velho. O que é isso? Caramba. Nossa, faltou munição. Será que tem parceiro aqui perto? Não, não tem parceiro perto.
Nossa, tem sniper lá na cara do caramba. Fica bem longe dele. Nossa, velho. Tem muito veículo aqui, velho. Boa, matei. Na minha cabeça esse personagem tava morto, mas já que deu o hit mark. E não atirando, pensei que era uma coisa enfiada no chão. Ali tem um. Eu vi. Uma luzinha vermelha. Ah, tem sim. Nossa, muito grande. Nossa! Isso foi uma granada ou foi isso que o meu personagem jogou? Cara, que personagem musculoso? Tem gente aqui ainda? Ou será que não? Não, não tem. O setor Delta foi pros russos. Temos a maioria dos setores sob nosso controle. Beleza. Forças russas capturaram um objetivo. Opa, ouço passos. Não é aqui não. Aliados com Charlie 2 na mira. A C2 tá lá. A C2 é D1, tá? Tá capturada. Olá. Ai, nossa. Opa, tem gente ali. Sim. Ali é parceiro. Essa mira aqui é boa, mas tem que ver umas melhores aí, né? Ali eu não passo. Essa mira aqui me lembra do Crysis 3. Ali tem um. Vocês viram? Atirei neles. Não foi um life sequer. Será que é perca de quadros? Mas eu. Véi, na minha cabeça eu tinha acertado. É bom eu pegar precisão. Acho que é melhor precisão. Vamos ver se essa mira aqui não é melhor. Às vezes pode ser. Ah, isso. Muita informação na tela, pra mirar é ruim. Aí bem melhor mesmo. Caramba. E... Infelizmente morri. Falk contra Falk, dá Falk. D2 é nosso, então tem que sair daqui. Nossas tropas controlam o setor eco. Pra poder liberar. Mas. Nossa, B1 e a 1, a 2 também tá, tá tomada. Os recursos deles estão a 50%. Sai daqui. Ai, tô aqui atirando. Ai, tanque, velho.
O foda é isso aí, velho. Tipo, opa, tem gente aqui. Não, não foi quem matou, não foi tanque, não. Lembrando, galera, que cada vídeo que eu for fazer, né, de uma hora mais ou menos, eu vou. Cada vídeo vai ser uma arma, tá? Eu vou aprimorar aqui. Então vai ter bastante conteúdo de BF aqui, tá, galera? Quero aprimorar as armas cada vez mais. Mas meu foco não é Battlefield, pessoal. É jogar de tudo um pouco. Pelo menos uma hora. Um objetivo foi tomado pelos russos. Opa, alguém morreu aqui. E é, eu também. É, parceiro. Pô, C2 já foi tomada de novo, cara. Então vamos lá. Vou tentar tomar de novo. Ai, caramba. Olá, parceiro, me revive. O cara do lado, mano. Ah, mas tem um monte de bomba. É, se fosse no BF4 eu tinha revido já faz tempo. O que falta no Battlefield 3, cara? Quando você tá jogando modo multiplayer sem parceiro, sem gente, amigo nenhum jogando com você, somente multiplayer, é que a galera não. É bem raro a galera te reviver, tá? Isso atrapalha porque acabando o jogo mais rápido, porque cada ticket que você morre, né? Você perde, né, um ticket do jogo, da partida. Daí vai pontos pro time inimigo, entendeu? Essa é a parte ruim. E hoje em dia, qualquer personagem, eu acho, se eu não me engano. Posso estar errado, mas qualquer personagem pode reviver o parceiro, hoje em dia. Acredito eu. Eu posso estar errado. Depois eu vou pegar outro personagem pra ver se eu consigo reviver. Eu só tô jogando com a Maria Falk. Pô, pegar outro... Depois que eu morrer aqui, eu vou pegar outro personagem. Só pra poder ver se eu tô certo ou errado. Sobre reviver parceiros. Agora tem classes, né?
Então me corrija se eu tiver errado. Vamos lá, agora que eu morri. Vamos lá, vou pegar outro personagem. Porque a Maria Falk é uma médica, né? Então, vamos aqui pegar cadê o Eilish? Ué, ele não tá mais aqui, cara? Caralho, o Eilish não tá mais aqui, mano. O que aconteceu com ele? Ah, tá aqui. Ô, oh, burrão. Quem tá com capacete? Vou ver se... se dá pra reviver. Ai, caramba. Mas eu morri agora. Infelizmente eu morri. Vou dar um teste aqui, se acaso eu não consigo reviver algum parceiro. Ah, dá sim, porque dá pra poder ver o nome? Vamos ver. Caralho! O jogo não deixa eu chegar perto dos inimigos, dos parceiros, pra poder reviver? Que já morro na hora? Ali, o parceiro aqui, ó. Dá sim, mano. Eu só não tenho. Nossa, velho. Eu só não tenho o kit médico pra poder me reviver. Quer dizer, me curar. Mas eu consigo reviver sim. Ou seja, qualquer personagem pode reviver o parceiro. Qualquer personagem. E o Arish nem médico é, né? Mas é porque... bom, se bem que eu tô com kit de reviver, né? Pô, vou escolher outro personagem. Só pra poder ver isso. Além de morrer meu personagem, eu simplesmente fui hackeado. Ah, tá. O Arish é suporte também. Vou pegar esse personagem aqui. Mas com a mesma arma, né? Porque eu quero aprimorar ela. Ver se é realmente se... você tem o bagulhozinho de reviver ali no o iconezinho de reviver, porque dá pra reviver. Mas eu vou tentar reviver um aqui. Poxa, daquela hora o personagem tá aqui, velho. Aliados em conflito em Charlie 2. Por pouco eu não mato, hein, velho. Galera, eu só escolho, gosto da Maria Falk porque ela é mais, pra mim, ela é a mais completa do jogo. Pra mim, ela é a melhor.
Não por ela ser mulher, e sim pela capacidade que ela tem. Ai, caralho. Pelas costas, não vi. Essa pode ser a última onda. Os russos perderam um efetivo. Acabaram de tomar o setor Delta. Agora eu sei porque a maioria dos personagens não revivem o outro, porque é mais fácil. Renascer, né? Ah, agora eu saquei. É realmente só o suporte que revive. Ou não? Vou tentar. Eu vou tentar. Ah, que bosta! Eu quero tentar nascer um personagem. Ajudar o personagem. Caramba, velho. Que droga! Eu tentei ajudar o parceiro. Ou seja, não, é realmente... É, agora que eu tô vendo aqui que dá pra poder ajudar o parceiro sim em todos os personagens, praticamente. Só que é difícil, porque o personagem... não se cura, tá ligado? É por isso que morre rápido. Quer dizer, se cura, mas lentamente. Vocês estão em minoria. A única opção. Beleza, acabou uma mapa, mas tem mais ainda, conteúdo ainda, viu, galera? Eu tô indeciso assim, galera, porque, poxa, o jogo já atualizou tantas vezes, né? Agora tem classe, né? E eu pensei que... Opa, fiquei... Nossa! Nosso esquadrão ganhou. Ficou... Pela primeira vez eu vinha... Depois de tempos, eu vi meu nick ali. Legal, né? Vou aproveitar que tá carregando aqui, eu vou no banheiro, viu, pessoal? Isso aí, hora da ação. O especialista sou eu. Cala a boca e presta atenção. Boa, vamos lá. Uma das nossas unidades especiais. Lembra, galera, que os únicos cortes que vai ter no canal aqui, né? A interferência americana já se vai ser por todo o canal. Sem pátrias, sem piedade. Vai ser a repartição de uma hora de cada hora de jogo, tá? Essa vai ser a única único corte do canal.
Nossa, o jogo tá muito bonito, velho. T70 manda muito bem. E vamos lá, né? Aprimora cada vez mais a AK-24. Cada live que for fazer de Battlefield vai ser com uma arma. Cada vídeo, né, de uma hora vai ser com uma arma. Eu vou usar a personagem Falk, porque pra mim ela é melhor. Já que eu já entendeu que qualquer personagem pode reviver o parceiro. Porque a Maria Falk, pra mim, ela é, cara, sem sombra de dúvida, a melhor personagem. Mas cada personagem tem seus periféricos, tá, galera? Mas sobre esse, eu só tava em dúvida sobre... Revivi parceiros. Agora que eu sei que todos fazem isso mesmo. Que agora que mudou sobre as classes, né? Eu pensei que só classe de médico podia reviver. No caso, o suporte, né? Poderia reviver um parceiro. Mas não, todos podem reviver praticamente. Eu tenho que reaprender a jogar esse Battlefield, cara. Porque é uma bagunça, pra falar a verdade, né? Uma bagunça. Desculpa, galera, de falar meio fã assim, porque... Ainda estou gripado. Tô tirando ali porque eu vi que tem parceiro ali. Inimigo, quer dizer, no caso. Opa, peraí. Prepare sempre é bom. Ai, caramba. Boa, parceiro. Aí, ó. Da hora, valeu. É sempre bom, parceiro, reviver a gente, sim. Aí, ó. Ó, porque é bom. Tem um parceiro. Tem uma personagem que recupera a life. Ai! Granada! É, infelizmente não deu pra reviver, parceiro. Simplesmente não deu, porque o inimigo tava ali. Pegar a alfa ali, né? Alfa 1. Opa, tem inimigo ali. Ai! Ô, caramba, segurei, ele simplesmente ignorou meu botão. Opa, digo, o botão do jogo, do teclado. Tô apertando o R, não tá... Não... Ah, porque... Meu Deus do céu. Meu teclado tá estranho, mano. Eu, às vezes aperto o botão e não coisa. Estamos adquirindo objetivos muito devagar. Os americanos avançam rapidamente. Ixi. Ah. What? Caramba, do nada. Eu não vi passos nenhum do cara ali, velho. Como que? Do nada.
apareceu, apareceu o personagem ali, velho. A tanque, mas aí é complicado, né, velho? É, assim ninguém vai rever não, viu, parceiro? Tem um baita de um tanque ali, um anfíbio. Será que é anfíbio? É um bagulho quadrado ali. Eita, porra. Tentei. Só vi o barulho. Opa! Ai! Dog tá vindo. Ah! Burrão, eu no caso. Perdi usar a mira mais longa. Se tiver mira longa aqui, né? Pra ele. Ah, tem sim. Deixa eu ver se já não liberei uma coisa boa pra essa arma aqui, véi. Não, essa aqui é a única. Quer dizer, a única não. Tipo, tem essas daqui também, mas... falta pouco pra liberar essa aqui. Nossa, parece um caixotão, véi. Credo, é mosquitaiada? Ou é poeira mesmo? Matei. Ai, caralho. Que demora pra poder... Véi, tem que segurar quanto tempo o E aqui, véio, ou, quer dizer, o 3 pra poder reviver, pra poder coisar, véi. Que demora pra poder apertar o... Tipo, pra Maria Fock pegar aí a pistolinha e usar nela mesmo, véi. Compensa muito mais atirar aqui no chão aí e coisar, porque... Faz isso aqui, ó, demora. Eu tô apertando o 3 aqui, ó. Ó. Aqui não precisa mais. Ela demora muito pra poder... pra poder... aplicar nela mesmo o... o item. Pô, parceiro. O que eu tô fazendo? Tirando na... Ai, caramba, tem... O que é isso? Que head lindo, velho. Que head lindo. Sofremos muitas baixas. Estamos com metade das forças. Tá espotado, viu? Boa. Essa arma aqui é boa, cara. Ai. Só foi falar que ela demora muito pra poder aplicar nela mesmo, porque... no chão, mas foi muito rápido agora. Só segurar o 3. Às vezes não dá tempo, né? Isso demora. Tropa avistada, cerca de 300 metros.
Nossa, a gente vai perder, velho. Lembrando que se a gente não conseguir aprimorar muita coisa aqui, vai ter mais vídeos sobre esse, sobre essa arma aqui, tá? Vai ter em partes cada arma que eu for aprimorado aqui, for aprimorar aqui na live no YouTube, eu vou já vou demorar e vou fazer cada arma um episódio de uma hora ou vários episódios de uma hora. Nossa, quase me ferrei, velho. Esqueci que tava em DMR. E um tiro único, quer dizer. Ai! Ai, caramba! Tem gente ali. Eu tinha mesmo. Boa. Ai, caramba, era uma sentinela. Poxa, pensei que era inimigo ali com a LEDzinha vermelho em cima ali. Ah, parceiro, não tem nada aqui não. Parceiro. Pô, tem gente aqui. Espotado. Pela musiquinha acabou o mapa. Boa. Perdemos um dos nossos objetivos. E caramba, como que o BF tá? Tá gostosinho de jogar, cara? Muito liso. Morri. O que faltou nesse jogo aqui, galera, foi uma campanha. Desculpa, já, mas foi uma campanha, cara.
campanha pra poder introduzir os personagens. Pra ver por que cada personagem está ali. Ai, caralho! E eu não sei porque a Fox está aqui, não sei porque que a... E os personagens... Por exemplo... Só o Arish, né, aqui. E... Que viveu, né? Que está no Battlefield e não os outros. Eu não sei por que está no Battlefield. Tomara que o próximo BF seja uma história. Tem uma história, né? Pra introduzir os personagens e não só atacar ali e aí deixar matar sem pátria. Porque fica estranho, né? O Arish sem pátria, né? Porque ele é dos Estados Unidos, né? Acredito eu. Foi esquisito chamar o Irish sem pátria. Olha, ganhei mais 15 de XP. Essa. Opa, liberei uma arma. Vou usar. Outra. Eu liberei um pente. E também liberei um silenciador. Vou usar também. Lembrando que o próximo vídeo barra live, eu vou com aquela arma lá. Ainda não sei o nome dela, mas eu vou. Não vi o nome dela, né? Não percebi o nome dela, mas eu vou. O próximo conteúdo vai ser com ela. Eu sem querer equipei ela primeiro, né? Então acho que ela vai ser. Mas eu vou voltar com ela aqui. Ela é uma assault, né? Essa aqui. Emergência. Mas eu vou pegar a K24, porque o conteúdo é dela, por enquanto. Esse conteúdo é o dela. Mas eles são cruciais para as operações americanas na região. Outras forças-tarefa a caminho. Coordenem os esforços e protejam os alvos. Se preparem para se mover. Essa mira aqui é boa, eu gostei. A maioria dos setores está sob controle inimigo. Pegar a A1, né? B2, a B1 já foi tomada. Vamos para as bases que ainda não foi tomada. O que faltou aqui, galera, nesse jogo aqui foi a destruição. Uma das partes que faltou nesse jogo. Opa, tem gente ali. Espotar o parceiro. Contato! Forças russas no local!
Eu vou morrer. Droga, eu morri, velho. Foda que... Esse parceiro tudo morreu. Caramba. Assumiram o controle do setor Eco. Pô, foda essa parte íngreme do jogo, né? Do mapa. Se bem que dá pra poder pegar cover, mas é meio difícil de você ver os personagens. Nossa, bazucaram. Me bazucaram. Acho que fica mais fácil de upar os mapas, quer dizer, as armas, no TDM. Eu não sei se tem gente jogando também, que é o investido, né? O objetivo está sendo atacado. Deixa eu ver se tenho mais munição. Não, tudo a mesma coisa. Tem gente aqui. Ué? Do nada. Teve um nick vermelho ali. Depois eu vou mudar essa skin. Poxa, cadê os inimigos? Ai, fui só perguntar. Se a gente não impedir, eles vão tomar todos os setores. Não sei por que desligar essas pontes, caramba. Fica ruim pra andar. Ah, mas é tanque, né? Por isso que... É ruim. Ah, tanque, velho. Ah, vou morrer porque já me viram. Opa, tem gente ali. Ah, véi. Ah, morri por falta de... Ah, aqui. Vai ganhar pontuação. 50 pontos. O movimento tá longe de terminar, mas eles estão com tudo. O setor
setor Delta caiu em mãos inimigas. Parceiro. Mano, será que você... O selecionador nem sempre é bom. Aí, esse. Opa, tem gente aqui. Alvo neutralizado. Ah. Oxi. A maioria do setor está sob controle inimigo. Olha, parceiro, que tá com doido? Inimigos controlam o setor alfa. Boa. Preciso de uma arma que melhore, né? A arma não, preciso de uma munição que dure. Esse aqui só tem pente, uma munição no pente. Forças hostis em Charlie 1. Isso aqui com uma rajada já. Ai, caramba, acabou a munição. Oxi. Cadê meu personagem? Já queimamos metade dos nossos recursos. Ai, caralho. Ô, base rape, cara. Pode isso? Ah, na base rape não. Eu nasci na D1. Já é uma base normal. Carai. Ah, tava no mato ali, eu não vi, cara. Tropas aliadas em conflito em Delta 2.
acabaram de perder Delta 1. Vai lá, parceiro. Ai, caralho. Mano, ele tá perdendo, velho. Ai, velho, pensei que eu ia pegar a base ali. Base não, o fiozinho ali. Ué? Não tá indo pra frente? AW! Funciona! W não quis funcionar. Objetivos do Eco aqui. Agora voltou. Setor sob controle. Não tem como fazer igual no COD, velho, tipo de ir pra frente com coisa. Ele só flutua. Achei meio zoado esse bagulho de paraquedas. Ó, oh, porque aqui já tá tomado, o que eu tô fazendo aqui? Não tem ninguém. Opa, tem gente aqui sim. Tô ouvindo passo. Mas não é inimigo não. Acredito eu. Ou será que tem? É, tem sim, tô aqui. Acabou de tomar. Ai! Ou eu morri por essa torre, ou morria pro inimigo. Nossa, só tem uma, duas. Não, na verdade, uma. Duas bases tomadas só. Tamo bem na fita, viu? Cuidado, meu parceiro. Ah, sniper chato. Temos duas bases. Eu aceito uma ajuda aqui. Ai! Porcaria. Três bases tomadas. Vou tentar rever o parceiro. Ai! Ah, tanque, véi. Aí doeu.
Opa! Ai! Setor Eco foi dominado. Deu dano, mas não. Pensou se eu cabinasse, piloto? Esse é muito massa. Muito longe, parceiro. Ah. Muito longe. Já? Se a gente não impedir, eles vão tomar todos os setores. Ai, caramba. Nossa. Pô, apertei o botão aqui. Morri. Tá acabando o mapa já, velho. Eles estão atacando um dos nossos objetivos. Ih, buguei. Bosta. Bendito mouse. Cara bobo. Beleza. É, galera, foi derrota, mas esta foi mais um vídeo, beleza? Pra você que tá assistindo aí no YouTube, não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e dar o like no vídeo pra poder fortalecer, beleza? Cada vídeo que eu postar aqui no canal no YouTube, beleza? Vai ser mais ou menos de uma hora, beleza? Então, galera, não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e dar o like no vídeo pra poder fortalecer, galera. E lembrando, pessoal, que lives aqui é de segunda a sexta, beleza? Nossa, coçou aqui. Eu vou fazer live aqui no YouTube, na Twitch, né, de segunda a sexta. Vou pegar de tarde, beleza? Depois do almoço, no caso. E vou fazer no mínimo 2 horas por aí, beleza? Por dia. E galera, cada vídeo que eu vou postar aqui no YouTube vai ser o cortado da live, beleza? Mais ou menos uma hora. Cada live que eu for fazer, eu vou cortar uma hora por parte, né? Tipo, se eu fazer 3 horas, vai ser 3 horas de lives que eu vou cortar, beleza? E também, galera, quando eu for jogar Call of Duty, né? Vou fazer cortes também do Call of Duty, beleza? Cada round, cada missão eu vou fazer. Cada vitória ou cada derrota eu não vou... Bom, talvez eu possa derrota também, mas quando tiver... tipo assim, eu vou fazer um conteúdo bem legal, beleza? E lembrando, galera, não esqueça de seguir o canal aqui na Twitch, beleza? JulioGames25, tracinho, na verdade, JulioGames2501, beleza? Meu canal JulioGames25, ele deu problema, não consegui mais logar nele. Então, galera, dá força lá no canal, beleza, na Twitch. O link tá aqui na descrição, beleza? Então eu voltei a fazer live pra valer aqui. Galera, eu vou finalizando o vídeo por aqui, beleza? Então tamo junto, galera. Fica com Deus e até a próxima. O link tá aqui na descrição, beleza? Do canal na Twitch. Não deixe de seguir lá o canal, beleza?
Tô fazendo live aqui de coração com vocês, beleza? E galera, não esqueça também, última mensagem. Eu vou falar agora pra vocês que a live no YouTube não vai acabar, tá, galera? O Corujão, né, que vai ser de sábado pra domingo, né, vou pegar das 10 da noite no sábado e vou ter mais ou menos às 3 horas da manhã, 3 ou 6 horas da manhã do outro dia, beleza? Então, Corujão, lá no YouTube, beleza? Tô aqui no YouTube. Pessoal, vou ficando por aqui. Até mais, valeu, falou e fui, pessoal. Até mais.